O vulcão dos Capelinhos situa-se na freguesia do Capelo, na ilha do Faial, no arquipélago dos Açores. Localiza-se no extremo mais ocidental da ilha, numa área conhecida como Ponta dos Capelinhos. Entre 27 de setembro de 1957 e 24 de outubro de 1958, ocorreu aqui uma erupção vulcânica que alterou não só a geomorfologia deste extremo do Faial, como a paisagem humana da ilha. Nos 11 dias anteriores à erupção, registaram-se mais de 200 sismos. No dia 27 de setembro, a água do mar começou a fervilhar e, 3 dias depois, ocorreram emissões de jatos de cinzas vulcânicas, gerando uma nuvem que chegou aos 1.400 metros de altura. A nuvem de vapor de água chegou a mais de 4.000 metros de altura. Durante o mês de outubro de 1957, formou-se uma ilha nova, que chegou aos 800 metros de diâmetro por 100 metros de altura, antes de colapsar para dentro da cratera. Em novembro, formou-se uma nova ilha que acabou por gerar um istmo e ligar-se ao Faial. Seguiu-se a fusão de lava incandescente e a explosões com jatos de cinzas e blocos de pedra. Entre janeiro e abril de 1958, as cinzas acumuladas atingiram vários metros de altura junto ao farol e várias casas foram soterradas ou os seus telhados colapsaram sob o peso dos materiais expelidos pelo vulcão. Na noite de 12 para 13 de maio de 1958, ocorreram mais de 450 sismos, sendo que a erupção passou depois para uma fase em que ocorreriam fortes ruídos, acompanhados de ondas infrassónicas que faziam estremecer as janelas em toda a ilha. Ocorreria também a projeção de lava incandescente a mais de 500 metros de altura, surgindo fumarolas na caldeira, o vulcão que existe no centro da ilha, libertando vapor de água e lama em ebulição, com forte odor a enxofre. A atividade vulcânica só acalmaria a partir de outubro de 1958, tendo a última emissão de materiais incandescentes ocorrido no dia 24 desse mês. A erupção do vulcão dos Capelinhos tornar-se-ia num marco importante na história da vulcanologia mundial, já que foi acompanhada por diversos cientistas e observadores vindos de todo o mundo. No final da erupção, a área total da ilha do Faial aumentou em aproximadamente 2,4 km². Na atualidade, resta cerca de um terço dessa área, fruto da erosão ao longo do tempo. O impacto mais profundo destes eventos cataclísmicos far-se-ia sentir na demografia da ilha do Faial. A projeção de materiais vulcânicos destruiu habitações, explorações agrícolas e pasto na zona do Capelo e da Praia do Norte. Felizmente não ocorreu perda de vidas humanas, mas o receio e a incerteza causados pelo vulcão dos Capelinhos levaram milhares de pessoas a abandonar o Faial, principalmente com destino aos Estados Unidos da América. Beneficiando do Azorean Refugee Act, aprovado em setembro de 1958, foram concedidos 1.500 vistos a cidadãos açorianos. No final, cerca de 40% da população ativa emigraria do Faial como consequência da erupção. Este foco de destruição e temor constitui, na atualidade, um dos principais polos turísticos da ilha, oferecendo a rara oportunidade de visitar uma paisagem protegida de grande importância geológica e biológica. O Museu Geológico do Vulcão, fundado em 1964, foi substituído, a partir de 2008, pelo Centro de Interpretação do Vulcão dos Capelinhos, edificado no subsolo para causar um mínimo impacto na paisagem. Apresenta exposições relativas à erupção do vulcão dos Capelinhos, sobre a formação do arquipélago dos Açores e uma extensa coleção de rochas e minerais. O antigo farol dos Capelinhos está integrado no museu, sendo possível subir até ao seu topo, o que permite usufruir de uma excepcional vista sobre a impactante paisagem em redor.
Muito obrigado por ter vindo connosco à Descoberta de Portugal. Se gostou do vídeo, por favor, clique em gosto e subscreva o canal para acompanhar as nossas novidades.